Eita escuridão, vamos ver? Tan, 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 tan. É mais animado, você está convidado, o Nordeste está esperando, a fogueira está queimando e o forró tá animado. Olha isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai, pois é. Olha isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai. Isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai, pois é. Olha isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar. Ah, a senhora não tava boa ainda, estante, ó. Não vai dançar eu. Có tá ansiosa, viu? Já arrumou umas botas. Amanhã nós bota a bota. Pai do céu. Bora fazer. Eita escuridão, vamos ver? Tan, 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 tan. Oh. Eita, tá pegando naquela, tem que ajeitar. Bora lá! São João na terra é fogueira. Pronto, agora vai. Chegou o jeito. Trabalhar, bora trabalhar. Quadrilha. Vai dançar basquete, tio. Tem presente aí, é? Não, eu amarro nessa aqui, aí vai seguindo. Paixão Romana mandou para ele. Olha. É um quê? Um very goods? Um very goods. Obrigado, Paixão Romana. Um beijo. Eita, você não sabe, viu? Ora pro Nobis. Olha que legal, rapaz. É. Umas conchas, Paixão. A Lida vai pegar uma. Lida quer uma pra fazendinha e um corte de macarrão. Olha, vai ser espalhado as suas conchas. Eu vou pegar uma, porque eu não tenho nenhuma de silicone. Vem, já dá dos meninos, Isadora, depois eles vão pegar. Aqui, ó. Vou ver. Um Bob Goods, é? De Ravi. E até vitamina C, Ah, cálcio pros ossos. olha. Olha aí, que perfeito. Agora vai mesmo. Vai ficar forte toda. Temos desenhos. Eita, cadê Paixão Romana pra dançar mais nós? Não era? Já disseram, anima. Quando eles foram fazer, ela pediu a receita do farm, dá para comprar 6 latas de Milho. De milho. de leite, 6 leite condensado, 6 Oxi, isso é leite condensado, é bom? Ela mandou um recado para ela. E leite condensado e creme de leite, que a mulher ensinou ela. Eita, quando é que fica gostoso? É Eu isso. disse, não, Paixão, não é desse jeito. Olha, olha, mãe desandou a receita todinha. Eu ensinei a ela, olha, ela já faz desse jeito. Olha. É só- E fica bom. Ela disse que ia fazer do teu jeito. Só milho e guano, mas ela manda mandar pra ela. Fica melhor com Eu sei leite. que o Paixão comprou 4 latas de leitinho. Eita, meu Tá, mostrou a foto pai. até. Mas com leite que é mais gostoso, é bom fazer Não, assim. mas é demais. é muito Abraço pra Luan Lucas e Paixão Romana aí, ó. Né, Luan Lucas? É, Luan Lucas e Paixão Romana. Um abraço, Abraço. Paixão Romana. Eita, que pessoa espetacular. E o Paixão Pai, e o Paixão Pai. Paixão marido. Paixão Marido, é. Paixão Marido. abraço pra todos, pra aquela menina que nós queríamos que tivesse aqui mais nós. Quem? Ela. Sim. Olha, Paixão, tá precisando de você aqui. Lê, lê, lê. Ô, saudade, Oh, viu? meu Deus. Eita, lá vem papai com as palhas. Agora vai mesmo. Tomou um boi, não? Nada. Ia plantar ali nas costas pra não melar de terra. Aí deu pra eu, ó. Aonde? Aonde, nem? Pronto, aí, ó. Arrumaram umas palhonas grandonas, é? Que beleza. Vou botar na frente, só que não deu não pra tirar mais. Eita. Só deu pra tirar essas quadras. Agora tem, disse, mas só que é bem alto. Ah. Aí Vai, não, tia se quiser, César. eu botar aqui essa outra manhã. Zé, eu boto no piscando. É, pronto, é. Na frente só. Como é que fecha isso, rapaz? Eu não sei fechar É isso. melhor aqui na frente, né, né?
A lanterna que Orlando deu a papai. Olha que beleza, rapaz. Esse doce foi ver o balão na chuva. Foi. Olha como ficou bom. Então daí pra mostrar o balão. Olha. E viva São João, viu? Olha. Muito bom, ficou legal. Ainda foi colocado mais pra cá, ó. Uma essas motos sai. Vai, vai, dança, dança, dança. Chega ali, vai dançar também. Ei. Esse pé de planta aí vai ser machucado, viu? É melhor tirar ele daí. É. Pronto, acho que a iluminação ficou boa. Olha. Dançarina nós temos, escolhe aí, ó. Dançarina. Ah. Até sem som, é que nem Francisco. Olha. Vocês já viram essa decoração em algum lugar, viu? É a da fazendinha. Olha. Cuidado. Olha que beleza. Pois é, graças a Deus. A última fogueira. Ainda a cirurgia tá grande aí, viu? Legal, rapaz. Ô, lindo, ligeirinho a pacote. Foi. Muito bom. Mudou o clima todinho, ó, do jeito que tava. É. A mulher da barraca do peixe voltou. Olha aí como ficou bom. Amanhã já tá varrendo o salão já. Ajeita, ajeita. Vamos recolher as coisas. Agora tá ótimo. Rapaz, esse balão, ele podia ficar no meio. Se esse balão ficar no meio, fica mais bonito. Depois nós muda. Vamos ver se nós conseguimos dançar a quadrilha. Ver se nós conseguimos dançar a quadrilha, porque aí ficou desse jeito, ó. Eita! Olha! Pronto! Vai lá, vai lá! Vamos pra lá, vamos pra lá! Fez! Pronto, olha aí, ó, que beleza! Chegar mais perto desse povo bonito, aí, ó! Vamos lá, vamos lá! Saia do meio, é? Pronto, olha, tome foto. Agora selfie. Agora selfie. Olha. Ela é mais bonita. Eita, que beleza, olha. Pronto, é isso aí. Tiramos, fizemos a decoração, olha. Olha que balão massa. Eita, coisa boa, olha. Terminamos a decoração, graças a Deus. É isso aí, galera. Obrigado de coração a todo mundo que acompanhou a nossa brincadeira aqui. Muito bom. É isso aí. Que Deus abençoe a cada um. Que dê muita saúde e dê muita paz. Até os próximos vídeos, se Deus quiser. Valeu. O que foi? Lá em casa, né, Elias? Eita, agora vai mesmo. É a dança da chuva, é? Olha. Pronto, agora deu certinho mesmo. A dança da chuva. Vai, vai pra casa. Ai, que show, Ah, vamos de baixo aí. Ficou legal, olha. Olha a diferença, Pia. Ai, acaba com tudo. Pra casa. Ao som da viola, eu quero falar de uma família que é de admirar, do homem direito e uma esposa decente. Seus filhos são frutos da boa semente.
Tem Israel Dantas, que vai no tesouro, tem Alan dos Pios, esse é só o ouro. São 10 diamantes, diamante azul, da Dona Matilde e seu Antônio de Luda. Tem Jean Dantas e o Red Jan, são em 8 irmãos e 2 irmãs, todos bem criados, com educação, pra servir de exemplo para o nosso sertão. Tem Israel Dantas, que vai no tesouro, tem Alan dos Pios, esse é só o ouro. São 10 diamantes, diamante azul, da Dona Matilde e seu Antônio de Luda. Pra família Dantas, eu deixo o meu respeito, encerro a canção, estou satisfeito. Pra toda a família, que é show de bola.